Fala galera, TV Gamers da área, eu sou o Luiz, a curiosa série do Sniper Elite 4 e bora lá, próxima missão aí, viaduto de Regilino, perigoso canhão ferroviário está no viaduto e é uma ameaça constante para as tropas dos partidários, além de qualquer força dos aliados que passar por aqui. Os partidários precisam que você neutralize o canhão ferroviário de qualquer maneira e a inteligência britânica precisa que você investigue um avião de reconhecimento que caiu antes que os nazistas recuperem as imagens que ele registrou. Tá, então temos que destruir a parada e investigar esse avião que caiu, né? E pegar todas as imagens. Então é isso, bora lá continuar. Não tem outra. Ah, eu tenho árvore de skills aqui, velho. Eu não usei nada ainda. Eu tenho seis dinheiro eu tenho. Não sei quantas skills eu tenho, mas eu vou. Deixa eu ver. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Acho que tem que ser por ordem aqui mesmo, né? Aqui eu posso escolher, ó. Ritmo cardíaco máximo. Recuperação de ritmo cardíaco melhorada. Posso escolher só uma dessas. Que merda, hein? Eu vou escolher o ritmo cardíaco máximo. Tá, escolhi esse mesmo, então. Não tem como mais fazer nada aqui. Bora lá, voltar. E eu vou sempre bravo. Que beleza, essa Thompson, eu tenho 6 de dinheiro. Posso comprar essa arma aqui, hein, mano. Parece ser uma arma boa, MKB-42. O dano dela é bem baixo. Caraca, essa 12. Não tenho nem como comprar ela. Posso comprar uma dessas 4 aqui. Eu sou entre essa e essa. Daqui tem mais balas no cartucho. Mas o dano dessa é maior. Eu vou com essa daqui mesmo. A principal não vou ter dinheiro para comprar. Tinha duas opções só também. Springfield tá de boa, velho. O que é isso daqui? Beleza, colocar a camuflagem. Ah, ou é camuflagem ou é parada, beleza. Aqui eu não posso comprar nada. Vou saber como eu desbloqueio essas paradas aqui, mano. Desbloqueio todos os equipamentos para começar a dominar suas armas. Não sei como eu desbloqueio. Deixa eu voltar. Tem alguma coisa aqui para essa arma? Não, já tá só com a paradinha lá, com o pingentinho, né? Eu acho que é isso, mano. Kit médico, granada. Eu não vou gastar na munição subsônica da pistola. Caraca. Vamos pegar uma mina também. Eu vou com a granadinha mesmo. Bora, mano. Viaduto de Regilino, na verdade. Campanha. Bora. Beleza, já estamos aqui. Essa aqui é a mina zona zica lá, o anjo, né? Como chamam ela. Ainda bem que me encontrou no castelo. Foi um teste para ver se eu acredito em sua causa? Nossos homens seriam executados. O passado sugere que nem sempre podemos confiar nos aliados. É isso que quer? Um teste? Tente. Muito bem. Há um caminhão ferroviário parado no viaduto. Ele matou muitos dos nossos. Se os aliados vierem por aqui, muitos de vocês também serão mortos. E por que vocês mesmos não os eliminaram? Esse desafio será seu, Fairburn. Beleza, vingança no viaduto, elimine o canhão ferroviário. Tá, beleza, deixa eu só colocar aqui a minha bateria no controle para não ter problema de acabar, né, como acabou aí na cutscene. Tá, vambora, mano. Vamos pegar algumas coisas aqui. Raposa Vermelha chamando Mamãe Galinha, responda. Na escuta, Raposa Vermelha. A aeronave espiã americana caiu em Regilino. Projeto secreto. Encontre o piloto e recupere as imagens aéreas. E também destrua o avião. Câmbio final. Entendido. Desligando. Raposa Galinha é muito boa. Que da hora minha camuflagem.
Caraca, maluca, minha camuflagem, mano. Tem uma arminha aqui também, mas eu não vou trocar, não. Vamos embora, velho. Caraca, é um míssel aquilo? Da porra. Caraca, era um míssel aquilo no... em cima do trem, mano. Acho que é o maior míssel do mundo. Preciso chegar ao canhão ferroviário e lidar com ele. A pergunta é, como? Pera aí, cara, antes vamos dar uma olhada aqui nessa selva. Caraca, tem muitos pontinhos, né? Destruo o carro, mano, o carro tá em movimento. Protejo o posto, quero ver a missão principal. É bastante alto para disfarçar meus disparos. Ah, então esse barulhinho, não sei do que é, mas podemos disfarçar o disparo também. Deixa eu dar uma olhada aqui na nossa missão principal. Elimine o canhão ferroviário, é a nossa missão principal. Temos várias missões secundárias ali. Só que hoje, como eu tô bem... é aqui a parada? Como eu tô bem atrasado hoje, estou gravando esse vídeo na sexta, tem que sair na sexta, eu vou fazer apenas a principal, tá? Que elimina o canhão ferroviário. Elimina o canhão ferroviário, beleza? Selecionei, vamos embora. É só ir reto ali, ó. Na verdade, está ali, ó. Dar um jeito de chegar naquela ponte, mano. Como eu não faço a mínima ideia. Não tem inimigo por aqui, talvez. Estamos no meio da floresta, velho. Capaz de encontrar os, sei lá, ursos, tigres, pumas. Ó, o barulhão, beleza. Eu tô confiando no mapa, velho. Não apareceu nenhum pontinho branco por enquanto. Então tá o quê? Tá GGs, né, mano? Será que eu consigo por essa estradinha aqui? Nossa, velho. Preciso ir aqui do outro lado do mundo. Vamos passar por aqui, localiza o piloto. Bom, eu vou acabar fazendo essa missão localiza o piloto. Só porque é caminho, velho. Mas cuidado com a minha estamina aqui. Com a estamina alta, não consigo esvaziar meu pulmão. Ai! Que porra é essa? Nossa, tinha uma mina ali. Caraca, mano. Nossa, velho. Tinha uma mina ali, cuzão. Como eu vou saber onde tem mina e onde não tem? Caraca. Mudei de caminho já, né? Mudei completamente de caminho. Você é louco. Nossa, tomei mó susto. E tive um cardíaco alto demais. Calma, respira. Se acalma. Vamos respirar, vamos respirar. Enquanto ele respira, deixa eu marcar os caras aqui. Ó, tem paradinha pra explodir ali, ó. Tem outra parada pra explodir ali. Dá pra pegar dois ali, eu acho, hein. Tem gente me vendo? Quase me viu. Será que vai matar ele? Espera chegar mais perto. É, não matou ninguém, que bom, né? Caraca, só tô explodindo as paradas, não tô matando ninguém, mano. Tô bem hoje não, hein? Tô bem hoje não. Ai, o cara baixou a cabeça bem na hora. Nossa, o cara tá apitando, peraí. Matou o apitador aqui. Então, o apitador já era. Espero que eu não venha ninguém por trás de mim, né? Só isso que eu espero. Pode correr, mano. Caralho.
ela corre demais. Oh, tô no cover. Testar essa arma nova? Olha a hora, né? Ah, não, não é essa não. Pegar esse daqui, ó. Boa. Corre não, corre não, corre não. Tem sniper, será? Tem sniper. Sutileza. Pra que sutileza, né? É muito difícil, velho, matar os caras com arma normal. Depois de usar sniper toda hora. Aquela recuadinha estratégica, né? Ah! Odeio quando erro o tiro, mano. Já tô metendo bala mesmo. O médico acho que tem um sniper por aqui. Falta um, falta um. Tô sem mira pra ele, velho. Na cabeça, mas não morreu. Ah, você não morre, mano. Só que tem um sniper ali no fundo me atirando, ó. Só preciso encontrar ele. Tem mais dois caras vindo, ó. Boa. Tão me flanqueando, tão me flanqueando. Boa. Isso aqui explode, eu acho, hein? Preciso achar o sniper, que eu não achei ainda. Adoro fazer emboscadas. O sniper já era, será? Tudo limpo, acho que matamos geral. Eita porra! Guarda barulhentona explodindo aqui. Foi conturbado agora, né, mano? Foda, velho. Eu errei muito tiro no comecinho ali que deu uma ferrada gigante na minha estratégia. Eu não tô procurando nos corpos, né? Eu sei que eu tô vacilando nisso. Peguei uma mina. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, aqui do lado já é o avião. Eu vou lá no avião, vai. Vamos ver o que rola com esse avião. Mas cuidado com as minas no chão. Eu quero ser explodido de novo, ó. Tá passando aí. Ah, o barulho é desse barco passando. Sei lá o que é. Ah, não é barco não, é carro mesmo. Tem muito cara aqui, hein? Como eu subo? Tem muito cara pra cá. Só que eu não tenho um lugar pra ficar de cover. Posso ficar aqui. Vou esperar o carro passar, fazer barulho. Vou matar aquele cara ali. Cadê o barulho quando eu preciso dele? Tropa Ziegar. Bom, não quero arriscar. Tá com medo desses caras aí, mano? Tá com medo dos caras, velho. Cadê a parada do som aí? Não preciso. Não morreu.
Tá de sacanagem, né? Ferrou muito. Caraca, senão eu não tô morrendo, mano. Caraca, qualquer de bala. Ó, só vou esperar. Não sei se eles descem aqui ou não. Caraca, comecei mal esse vídeo, hein? Vai, põe a cara aí. Põe a cara aí, maluco. Bombinha! Nunca bato ninguém com granada, né? Werfe granate! Será que eles vão jogar granada também? Ai, jogaram! Boa! Isso aí, aqui era crocodilagem, velho. Crocodilagem nível master. Aí tem cara passando aqui. Quem vai me ver? Boa! Granadinha acertou, hein? Vou do carro passar aqui e me ver, mano. Matamos uma galera já. Levanta aí. Ah, tem medo, né? Ah. Ele vai voltar, ele é burro. Olha aí. Deixa eu contar a situation aqui. Pô, pá de corpo, mano. Tá, tem um vindo pela esquerda. Mais nada por aqui. Tem um ali em cima. Tiro no olho. Tiro não sei aonde, que não deu muito certo. Corre não, corre não. Boa. Morte de oficial, tem mais um. Achei um lugarzinho bom aqui, hein. Eu jurava que ele ia morrer com o tiro no ombro, não morreu. Eu acho que agora já era, hein. Deixa eu deixar recarregada essa sniper, né. Eu sei que o certo seria ir totalmente no stealth, né? Dar uma de sniper americano mesmo, mas, velho, às vezes não é possível. Eu erro um tiro, já era. A merda ferra tudo, eu não vou ficar esperando, todo mundo para de me procurar. Senão o vídeo vai ficar gigante. Não há mais nada para encontrar. Não há mais nada para encontrar. Tá, vamos lá, seguir. Pegando mais, procurando mais munições nos corpos agora. Tem um caminhão, localiza o avião ali. Os espiões. É um protótipo. Os nazistas não podem estudar esses destroços. Temos que destruí-lo. É só destruir? Não tinha que pegar alguma coisa antes? Destrua o avião. Beleza, velho. Socorre, mano! Bombinha demorada da porra. Boa, isso vai chamar uma atenção, mano. Vai chamar uma atenção isso. Já lidei com os destroços. Tá, fiz um objetivo secundário, já tá de bom tamanho, né? Encontro piloto americano, vamos lá para a missão principal América. Vou ter que passar por aqui, ó. Vou ter que passar por aqui, não vai ter jeito. Então vou marcar aqui. Só pra saber pra onde eu preciso ir, né? É aqui do lado já, ó. O mapa é gigante, mas chegamos rápido nos locais, né? Isso é uma coisa boa. Tomar cuidado com mina no chão, hein, velho. Como saber se tem mina ou não no chão? Não sei. Só sei que eu vou salvar aqui. Eu tô salvando um episódio em cada aqui. Pra ficar mais fácil. Tá, marcação ali pra cima, ó.
Vamos já marcar alguns guardas. Demora demais pra marcar, velho. Tô achando, viu? Pra não ter mais ninguém. Então, um caminhão que podemos explodir. Só que não tem um porquê explodir ele agora, né? Tem um guardinha ali só. Achando estranho, hein, mano? Achando estranho só um guardinha. Aproveitei o barulho, será que deu certo? Disparo percebido, não deu certo não. Esse barulhinho é mó, fica mó pouco tempo. Ó, tem cara passando pra lá. Cadê? Eu jurava que tinha um cara passando pra cá. Correndo. Vou ter que pegar o binóculo, será? Ali, ó. O cara tá longe, hein, mano. Deixa eu ver quantos metros ele está. 106 metros. Vai dar um tiro de boa. É, não deu um tiro de boa, não. Agora foi. Como eu não tinha colocado o alcance da arma para 100 metros, eu acho que por isso que o primeiro tiro não foi tão bom. Talvez, né? Tá, localiza o piloto, ó. Tem nego ali. Tudo num lugar alto. Nossa, tem muito cara aqui, velho. Tem muito cara aqui. Tem um ali já, ó. Isso aí, é tiro no olho que eu gosto. Nossa, tem muito alemão aqui. Ai. Quase os caras me veem, velho. Os caras são meio cegos, eu tô achando, viu? Os caras não conseguem me ver, velho. Ficar tão ligado que eu tava lá. Eu tentei atirar na paradinha lá, não deu também. Tô fora esse cara apitando agora. Boa. Começar a atirar, velho. Fazer o quê? Só que os caras não morrem. Caraca, acertei? Acertou o caminhão, acho. Ah, não vai explodir? Que bosta. Mano, que tá? Agora sim explodiu o caminhão, ó. Tem um sniper atirando em mim, velho. Tem um sniper maldito atirando em mim. Ali, ó. Cadê? Eu vi a mira dele, o reflexo. Perdi ele. Perdi ele, mano. Boa. Caraca, como eu saí dessa? Eu não sei, mano. Olha que as armas, bala dos caras, velho, mata muito rápido. Não morreu.
Tá, enquanto não sumir aqui, aí, tudo limpo. Eu falei, enquanto não sumir, ninguém vai. Os caras não vão parar de ver. Mas pararam. Mano, foi tenso agora, hein? Fiquei num lugar péssimo ali. Acho que peguei algo útil. Dois lugares péssimos eu fiquei, né? Os caras ficaram me flanqueando, me fechando. Mas conseguimos passar por essa. Bora lá, agora encontre o piloto. Tem mais ninguém pra cá não, né? Porque eu estou usando toda a minha estamina. Opa, tem cara ali na frente, ó. Calma, respira. Marca esse cara aí. Posso tirar agora ali, hein? Nossa! Acabei com o cara. Será que eu tô bem escondido aqui? O cara pensa que vem da onde o tiro? Beleza. Calma, cara. Você tá muito estressadão, velho. Será que explode? Não vou arriscar, não. Ah, não morreu. Tá de sacanagem. Aquilo lá não explode. Beleza, tiro na cabeça. Acho que agora acabaram os caras, hein? Desmascarado, mas cadê? Tem mais ninguém? Tem mais cara sim. Ó. Inclusive, estão me atirando. Tem um rádio aqui, ó. Olha que a porta não abre. Beleza, dá um tempinho aqui dentro, aqui atrás. Tem dois caras, ó. Da porra! Caraca! Pra que isso? Não seria ruim se o cara entrasse aqui não, viu? Dá pra matar ele de boa. Não morreu. Tem só mais um ali do outro lado. Consigo ver ele por aqui? Não. Os caras estão vindo pra cá. Os caras estão vindo pra cá. Os caras não, né? O cara. Esperar aqui atrás do lado da porta. Ih, acho que tem outra porta. Já tô ali fora da casa. Tem dois. Vamos tentar dar a volta, né, neles. Sou muito cuzão, né, mano? Caraca, eu sou muito cuzão, mano. Cheio das armadilhas. Tem mais, será? Tem mais, tem ninguém atirando em mim, velho. É sniper. Só não sei aonde. Algum dali, será? Ó. Tem cara subindo pra cá de novo. São dois caras. Esconder, mesma tática. Mesma tática, velho. Pior que enquanto não sai essa merda, eles não vão parar de vir aqui atrás de mim. Um foi lá pro outro lado. Ele deve entrar pela porta aqui. Ah não, ele foi lá embaixo. Sei lá pra onde ele foi.
Ah, que maldito! O outro não sei onde tava, mas tava perto. Espero que eu não venha mais ninguém, velho. Tá foda. Beleza, é isso que eu queria fazer quando eu fui lá. Mas o cara tava muito esperto. Acabou, acabou, soldado? Quando acaba, fica de boa, né? Fica liberado. Acho que não acabou ainda não, mano. A trilha sonora tá tensa ainda. Mas eu vou descer lá pro objetivo. Vamos ver se vai dar certo. Só tem um sniper ainda, né? Ah, é aqui a marcação. Tem mais um cara vindo, ó. Dois caras, na verdade. Estão lá em cima, ó. Será que sou obrigado a matar eles? Pra poder prosseguir? Acho que sim, viu, mano? Paradinha lá que tá estourando, ó. Vou deixar eles me procurarem, pra eu ficar de boa aqui, depois encontrar esse piloto americano. O cara deve estar vivão ainda. Só que demora isso daí, ó. Tá, aí, pesquisa de inimigo. Cadê o tudo liberado? Cadê o tudo liberado? Vermelhinho é que os caras estão me vendo, não. Eles estão me procurando muito. O amarelinho estão procurando, estão desconfiados. E o branquinho é o de boa. Tá demorando pra virar brancos aqui, hein? Tô mais estátua. Você quer um piloto sentado, né? O corpo do piloto do avião que caiu. Preciso pegar o filme. Achamos. Então o cara não tava Estas vivo, né? As imagens podem ser valiosas. Boa, mano. Tá, agora deixa eu ver. Temos que seguir pra cá, ó. Isso é um rolezinho, parece, hein? 200 metros, ah, não é tão rolê, não. Pegar munição, né? Preciso equipar. Deixa eu dar uma olhada na minha vida. Eu tenho vida e tenho granada, beleza. Bora, mano. Ali está a ponte, ó. Temos que posicionar os explosivos, mas deve ter gente para caramba aqui. Ó, tem dois neguinhos ali. Três, quatro. Ixi. É por ali que temos que ir. A merda é que eles estão no alto, eu acho. Jogador observado. Nossa, o cara ali me observou. Tá atirando. Ah, tem um sniper ali. Cadê o sniper? Eu vi o reflexo da sua mira, cara. Ah, ele ali. Claro que ele será o primeiro a morrer, né? Nada contra ele, sim. Pela minha estratégia de não morrer para ele. Tá, cara ali, ó. Podemos explodir a paradinha ali do lado. A merda, quando eu der o primeiro tiro, eu vou ter que esperar o barulho, velho. Quando der o barulho, eu vou atirar lá no sniper. É, deu agora, mas eu tenho que esperar o próximo. Muito caro, hein? Tem muito cara, mano. Tá, vamos se preparar pra pegar o sniper? Não, não, não. Como você me viu? Ah, não é possível. Não é possível. Tinha como ele me ver. Ah, não, errei. Errei o botão. Ai, que merda, velho. Em vez de puxar pra segurar a respiração, puxei pra atirar. Totalmente sem querer. Tinha que ter uma pedra na minha frente. Os caras começaram a me flanquear por trás aqui, ó, por cima. Esse é meu medo.
Tem mais um sniper por aí. Tô achando que tem... Ah, não. Tem sniper não. É lá em cima, ó. Tá, vocês vão descer por onde? Vamos descer por aí? São italianos, hein? São italianos, não alemães. Errei. Não, acertei. Eita, tomei um tiro. É muito ruim não encontrar os caras, velho. Os caras vão dar a volta em mim aqui, eu tô achando, hein? Eles estão meio bobos ali, indo pro lado e pro outro, ó. Cadê o sniper? Tem mais um sniper, eu acho. Levanta a cabeça aí, mano. Rápido. Merda, que merda. O cara fica muito muqueado ali. Olha, sem... sem ajuda, nossa, na mão. Caralho, o cara morreu com o tiro na mão. Não morreu. Não morreu de novo. Caraca. Eu tô atirando de boa aqui porque os caras, por enquanto, não estão tentando me flanquear. Eu não acho ele. Os caras sabem que eu estou... Ó. Tem um tiro ali de cima. Ah, achei. Que cuzão, mano, que cuzão. Alguma coisa explode aqui? Ô, oh, sai pra onde, cara? Esse cara correu mesmo. O cara correu, velho, desapareceu. Ali, ó. A merda que esse maldito. Para de correr. Não morreu. Me vira ali do lado, ó. Eita porra. Nossa, agora o cara achou um bom local pra atirar ali. Ah, bem retirada. Inclusive, se arrumar um jeito de subir aqui, seria muito bom, velho. Mas não tem como, ó. Ou tem. Acho que tem, hein. Consegui dar a volta por aqui, eu consigo subir. Nossa, eu jurava que tinha uma escada aqui. Ah, tem que dar corrente, eu acho. Boa. Agora sim, eu acho que eles não esperavam por isso. Tem uma escada ali na frente, ó. Espero que eles não venham pra cá, né, mano? Tem um cara que veio até o final da linha ali, ó. Boa. Pesquisa de inimigo. Alerta. Tá, o cara ali, ó. Dá pra pegar esse cara na crocodilagem, eu acho, hein? Porque ele tá vindo exatamente pra cá. Dá uma salvada, né? Porque se eu morrer, pelo menos voltamos daqui. Bora. Vai devagarinho, vai devagarinho. Pode se ele virar, né? Se ele virar, fodeu. Acho que ele vai virar, vai voltar, mano. Deve ter atirado agora, né? Pra você não vá perto de algum amiguinho seu.
Boa, boa, boa. Tem cara aqui embaixo. Tem cara ali na frente. Agora eu não sei se eu tento matar esses caras aqui embaixo ou não. Acho que peguei tudo o que pude. Dá uma olhada pra cá. Só que eu não tô achando eles, olha. Eu não acho eles. Então acho que eu vou desencanar e vou continuar, hein. Corpo encontrado. Sai, Snap. Porra, eu atirei de arma silenciada e mesmo assim os caras ouviram. Como assim, cara? Meu sniper é ali. Não tô conseguindo achar ele. Atirei no escuro agora, velho. Foi a mirinha ali que me ajudou agora. Ali, ó, achei o sniper. Boa, mano! Na boca. Ali é um tiro bem longo, hein? Ai, caraca. Os caras demoram demais pra morrer, velho. Vai cuidar com os snipers do outro lado ali. Pelo jeito tem muitos. Isso é tudo. Tô indo de boa, tô indo de boa. Se tiver algum sniper, consigo ver. Ó, tô vendo os caras ali embaixo, ó. Ah, ele tirou a cabeça bem na hora. Tá de sacanagem esse cara. Mano, tem muito cara ali em cima. Na moral. Eu não tô vendo mais sniper, pelo menos. Tô ouvindo barulho, mas não tô vendo. Onde atira pra explodir essa porra? Tá nem o caminhão que eu tô conseguindo explodir hoje. Ó, os caras flanqueando, ó, os caras me flanqueando. Caraca! Ficou com dois dentes na boca. Tomando bala, tô tomando bala. Ai, como eu odeio quando os caras não morrem, velho. Os caras acham que eu sou burro, né, mano? Pera aí. Tem mais um. Boa demais pra recarregar. Beleza. Ó, deu até recuo. Recuo. Aí. Quando atira e dá o recuo. Desce coice. Ó, tem um tiro de sniper, não foi não? Mais nada por aqui. Tô achando que eu tomei um tiro de sniper, não sei da onde. Tem um cara ali em cima, ó. Não vai pôr a cabeça, né? Tá bem longe, sei lá se chega lá. Ah, não tá nem marcando ali.
Mano, missão tensa, hein, velho? Acho que uma das piores por enquanto. Eu tenho muito cara, eles estão tudo em cima de mim, velho. A minha vantagem não existe. Tá, precisa dar um jeito de subir ali, velho. Tem mais caras ali do lado, ó. Acho melhor esperar passar isso daqui, não é não? Preciso chegar ali, ó. Meu medo é os caras descerem aqui. Ó, tem cara em cima de mim. E o pior de tudo é que eu não consigo enxergar os caras. Eles devem estar lá em cima, velho. Ó, tô ouvindo vozes. Nossa, uma galera atrás de mim. Você acha que não é toda hora que eu tenho que matar todo mundo, né? Beleza, é ali, ó. Estamos quase lá. Os caras estão aqui em cima, eu acho. Boa, pesquisa de inimigo. Tô ouvindo a voz, mas eles estão do meu lado, velho. Cheguei! Vou colocar essa merda aqui. Hora de sair. Já era só isso? Elimina o canhão. E agora? Destrua o canhão, ué. Destrua o canhão? Ah, mas eu tô aqui, eu coloquei a bomba já. Boa, mano! Ah, não, não, como assim? Eu tô protegido. Preciso detê-lo. Ah, mano, eu tô protegido, velho. O puto quando eu me protejo, mesmo assim não adianta. Pô, aquele me atirou. Minha mira mexeu. Furei a cabeça dele agora. Gargantinha. Já era. Se alguém subir aqui de novo, terá uma boa surpresa. Tá. Agora, mano, eu preciso ver. Como eu vou fazer pra estourar aquela bomba? Eu acho que é isso, né? Eu não tenho visão de lugar nenhum, velho. Aqui dá? Não, não vai dar. Cada vez tô ficando mais longe ainda da parada. Aqui daria, hein? Como sobe ali? Olha, eu precisava subir aqui, ó. Será que daqui já dá? Faltou um pouquinho, hein, mano. Eu não consigo ver a bomba daqui. Ah, dá pra ver a bomba agora, hein. Vou tentar atirar.
Espero que seja isso, né, mano? Eu acho que é isso mesmo. É, faz sentido, né? Como eu ia explodir a parada e fugir ao mesmo tempo da ponte. Faz sentido. Boa, mano! Boa, deu certo então, terminou a cutscene? Porra, quase uma hora de missão pra não ter nenhuma cutscene, né? As missões desse jogo são gigantes. Bom, 75 eliminações, 5 mortes fantasmas, 32 tiros na cabeça, 48%. A precisão, preciso melhorar isso. Tiro mais distante, 221 metros. Bom, galera, então é isso, vou ficando por aqui. Não fizemos todos os objetivos opcionais, né? Fizemos apenas dois lá do avião. Mas vamos ver se eu faço qualquer dia alguma live ou vídeo mesmo fazendo esses opcionais, beleza? Bom, galera, então é isso. Tô ficando por aqui. Dê um like ou favorito no vídeo se você gostou e para ajudar na divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito. É isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.